Essa área existe há mais de 50 anos, né? Foi construída aqui dentro das áreas do departamento, né? O antigo departamento de botânica, agora é o departamento de ciências biológicas. E durante algum tempo ele ficou parcialmente abandonado, no sentido que havia poucas plantas mantidas nessa coleção, né? Essa coleção vem sendo restabelecida, né? Hoje contamos com mais de 80 espécies, entre aquáticas e paludosas, e plantas que são nativas do Brasil e de áreas de outros países também. Em agosto de 2014, eu comecei um projeto de restauração com o professor Flávio Gândara e o professor Lindolfo Capellari para restaurar a coleção de plantas aquáticas daqui da ESALQ. Esse projeto durou um ano pelo Programa de Cultura e Extensão da ESALQ, e ele conseguiu restaurar a coleção através de parcerias com o Jardim Botânico Plantarum e doações da própria comunidade acadêmica. Várias pessoas da ESALQ ajudaram. Graças a isso, hoje a gente tem mais de 80 espécies de plantas aquáticas e palustres, e fizemos uma nova parceria com o programa Profissões da ESALQ para trazer escolas públicas e particulares para dentro desse espaço, eles conhecerem um pouco mais sobre ecologia, polinizadores, entre vários outros tipos de serviços ecológicos que aqui oferece. O espaço é totalmente aberto à visitação. Não temos só esse espaço, tem vários outros ambientes interessantes para as pessoas visitarem. A visitação ela é gratuita, nós só pedimos que agendem. Uma visita monitorada ela consegue ser um pouco mais, além de divertida, informativa, as pessoas conseguem conhecer um pouco mais do que as plantas aquáticas conseguem oferecer de positivo para a sociedade, para o meio ambiente.